Apoio Cultural Lírios Garden, Magic Limp, Sorvetes Guri. Meu povo, vou tirar. Só não consigo dançar. Tirei. Como é que é isso? Aumenta. Quase que na hora enfatei quem é o cara que chegou. Vem cá, Andréia. Dança comigo. Ah, que frescura, gente. Só porque eu tava doendo, eu dei desculpa. Nem, ó, vou colocar o sapato, tá? Mostra muito pertinho, não, só vai mostrar a meia furada. Mentira! Acha que eu uso meia furada? Era lá, Danilo. Ai, que salto é melhor. Uhul! Tô começando, hein? Quarta-feira. Não acreditei quando falou que desencanou do nosso. Bom, né, gente? Adoro fazer isso, mas eu não tô dançando, não. Vocês perceberam que eu não sei nada, né? Eu sou a durinha da cidade. Meu filho que fala, mãe, não dança, você é muito durinha. Sou, né, filhote? Mamãe é durinha? Vamos começar o programa aqui hoje, gente. Pensa num programa maravilhoso. Programa misterioso, enigmático, polêmico. Hoje nós temos um programa muito especial. Uma boa noite para os senhores, as senhoras. Criançada vai adorar o programa, né? Foi preparado com muito carinho pela minha produção, por mim, pelas pessoas que participaram. E nós estamos aqui com alegria, tá certo? Quarta-feira, metadinha da semana. Daqui para o final de semana é um pulo, não é verdade? Amanhã já é quinta. Quinta tem cheiro de final de semana. Depois tem sexta. Olha, gente, quando a titia vai dançar, como é que fica? Mas eu caminho, viu? As mulheres do Outubro Rosa estiveram aqui na segunda-feira, lembra? Pois é, falaram de exercício físico e tal. Eu caminho meus 5 quilômetros por dia e não pago não, porque eu caminho lá no bosque. Você também pode fazer a mesma coisa que eu, fazer a sua caminhadinha, mas eu ainda tô longe para ficar, né? Para ficar em forma, tá certo? Uma boa noite, viu? A Silvinha preparou um programa lindo pra gente com toda a nossa equipe e vai dizer agora o que temos para hoje. Olá, Marta Costa. No programa de hoje, vamos aprender a fazer os tacos mexicanos dos filmes e seriados. Vamos saber quem são os famosos que estão de aniversário nesta semana. Uma matéria sobre hipnose com Farid Maluf, que também estará no programa para um bate-papo e para fazer hipnose ao vivo em Andréia Souza. Viu quanta coisa preparada especialmente para você? Tudo isso e muito mais você confere agora no programa Marta Costa desta noite, que está apenas começando. Muita coisa bacana, né, gente? Hoje é dia 15, hoje é dia do professor. Você sabe que eu fui professora, né? Eu sempre falo isso no dia do professor. Dei aula durante 8 anos da minha vida e foram 8 anos maravilhosos. Era tia Marta, professora de primeira a quarta série, daquela época a gente dava aula de tudo, sabe? Sim, então foi uma experiência maravilhosa. E eu tenho um carinho tão grande pelos professores, gente, mas uma paixão e um carinho muito grande. E eu sei que o futuro das nossas crianças, né, a educação está na mão dos professores. Precisa ser mais valorizado pelo poder público, né, pelos pais, os alunos. Então a nossa homenagem, a homenagem do programa da Marta a todos os professores
que estão curtindo a gente agora. E antes da Silvinha falar as datas comemorativas, todas elas, vamos ver, vamos ouvir essa música inteirinha aí em homenagem aos aniversariantes do dia? Foi tema de um filme, Ao Mestre com Carinho. Então, para você, professor, para você, professora, tá aí no seu vídeo, Ao Mestre com Carinho. Parabéns, professores! Legal, parabéns então a todos os professores, meu beijo, meu carinho, que vocês continuem assim, tá? Teimosos, porque a profissão é meio que de teimosia, né? E muita paixão, muito amor por aquilo que se faz, porque o professor é a profissão que forma todas as outras profissões. Então, muitos beijos em vocês, nosso respeito, nosso carinho de toda a galera aqui do programa, tá certo? E tem mais outras datas especiais que a gente comemora hoje e amanhã, e a Silvinha deu um giro aí pela internet e descobriu tudo, né, Silvinha? O que comemoramos, então? Todos sabem que o professor é um dos personagens principais na vida de qualquer pessoa, independente da profissão que ele exerça, pois é ele que dá base para a formação de qualquer indivíduo. Principalmente por esse motivo, os professores merecem um dia de homenagem. E este dia é hoje, dia 15 de outubro. Mas por que essa data? Tudo começou em 15 de outubro de 1827, quando Dom Pedro I baixou um decreto imperial e criou o ensino elementar no Brasil. Somente em 1947 ocorreu a primeira comemoração de um dia dedicado ao professor. Primeiramente, partiu de um grupo de professores do ginásio Caetano de Campos, em São Paulo, que se reuniu nesse dia para uma confraternização. Como a ideia teve sucesso, outras escolas da cidade fizeram o mesmo, até que foi instituído como data comemorativa nacional. Não podemos esquecer de dar esse parabéns todo especial a esses profissionais que dedicam suas vidas à nossa educação e também dos nossos filhos. No dia 16 de outubro, comemora-se o Dia Mundial da Alimentação. A celebração foi estabelecida em novembro de 1979 pelos países membros da 20ª Conferência da Organização das Nações Unidas para a Alimentação e a Agricultura. Nesse dia, realizam-se muitas atividades relacionadas com a nutrição e alimentação. O tema para este ano é Preço dos Alimentos, da Crise à Estabilidade. A celebração é promovida em todo o mundo. O tema escolhido visa esclarecer o assunto e o que pode ser feito para atenuar seu impacto sobre populações mais vulneráveis. No Brasil, todos os anos, a data é celebrada pelo Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, juntamente com parceiros de órgãos públicos e privados e entidades da sociedade civil. Neste ano, em todo o país, as atividades vão de 11 a 17 de outubro, consolidando a Semana Mundial da Alimentação. Muito bem, tá aí então, tá tudo pronto pra gente começar. Ah, mas a gente já tinha começado, né? Já faz tempo que a gente começou, né? Mas tudo que foi preparado pra vocês, eu tô tão animada quarta-feira, gente. Aliás, me perguntaram esses dias, porque no final de semana a gente trabalhou nas eleições, né? Fizemos um serão lá na rádio e a TV UP também, aliás, parabéns, hein? Que equipe, deu um show na cobertura aí, a TV UP. E nós, lá da Rádio Cultura, também trabalhamos o dia todo. Na segunda-feira, eu saí da rádio, eram umas 10 horas da noite, no domingo, 8 horas da manhã eu tava lá, abrindo o programa, no pique. Aí as minhas ouvintes ligando, mulher do céu, como é que você arruma esse pique?
Porque você saiu daí ontem à noite, tá? Sim, gente, eu gosto do que eu faço. Aí a gente acaba não sentindo... Sente cansaço, mas não deixa ele dominar a gente, né? E esta quarta-feira eu tô pra lá de contente também. Tô aqui com gente bacana pro programa. Sei que a audiência do nosso programa tá muito legal, gente. Todo lugar que a gente vai tem alguém que nos assistiu, que comenta. Então eu tenho todos os motivos do mundo para ser grata a Deus pela minha vida, né? Sou muito grata mesmo e talvez seja por isso que eu tenha tanta energia, viu, minhas amigas? Você sabe que gente agradecida é muito mais feliz, não é, Farid? Com certeza. Boa noite a todos. Tudo bem? Tudo ótimo, como sempre. Você veio a caráter hoje? É assim que eu atendo lá no consultório. Tá, e uma pessoa que faz hipnose é uma hipnóloga? Uma hipnoterapeuta. Uma hipnoterapeuta. É. Então é assim que você atende quando você faz uma hipnoterapia. Exatamente. Gente, cada nome difícil. Quando eu atendo, eu tô assim de jaleco. Então, vocês lembram que eu disse que teríamos um assunto bacana, polêmico, enigmático? É sobre isso que o programa vai falar hoje. Durante todo o programa, a gente vai estar aqui com a Farid Maluf, né? Ela é uma hipnoterapeuta, ela faz hipnose nas pessoas. Nós já fizemos uma matéria com ela, aqui pela TV, aqui pela proximidade da TV, e muita gente foi hipnotizada, não foi? Foi bem bacana, onde a gente mostrou, né, como a pessoa fica num estado de transe hipnótico. Na verdade, a hipnose nada mais é que uma concentração, né? Quando você está concentrado, você está em um estado alterado de consciência. A gente passa por esse estado no mínimo duas vezes por dia. Quando a gente acorda, sabe aquele momento que a gente está acordando, sabe onde está, mais ou menos? Uhum. Então, é mais ou menos daquele jeito. A pessoa tem noção do que está, onde está, o que está fazendo, mas... fica meio nebuloso. Depois, a hora que a Andrea vier aqui, ela vai comentar um pouquinho sobre como ela ficou. Exatamente, mas nós vamos ver a Andrea na matéria também. Aliás, a Andrea e o rapaz que participou conosco, como que foi o nome dele, você lembra? Foram os dois que mais se entregaram para você, assim, na hora da hipnose. Isso, que entraram em transe, que deitaram no chão e... fizeram o que você ordenou que eles fizessem. Isso, que aí eles... o comando que foi dado, eles foram bem receptivos. Então, vamos começar a ver essa matéria? Vamos ver a primeira parte da matéria que foi feita com a Farid, né? Eu que fiz a matéria, viajei de repórter um momento e acabamos fazendo uma linda e curiosa matéria sobre hipnose. Pode liberar. Olá, você que está aí assistindo o programa da Marta nesta noite maravilhosa. A gente traz para você agora uma matéria com um assunto muito curioso e até polêmico, talvez, né? Nós estamos saindo aqui dos estúdios da TV VUP e vamos para as ruas, vamos descer a Avenida Paraná, vamos passar em alguns pontos onde tenha mais pessoas, né, aqui na nossa cidade. E o assunto, gente, é hipnose. Eu estou aqui com a Farid, ela hipnotiza as pessoas. Olha que coisa louca, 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 louca. Nós estamos saindo, como eu já disse aqui, da TV e vamos percorrer as ruas da cidade à procura de alguém que se deixe hipnotizar ou que queira ser hipnotizado. Curiosos existem aos montes por aí. Começando por aqui já, olha só. Uhum. Antes de sair da TV já apareceram alguns curiosos. Mesmo porque, gente, hipnose é realmente um assunto que desperta muita curiosidade. Farid, tudo bem? Boa noite. Não, boa tarde, né? Boa tarde. Estamos saindo aqui agora no finalzinho da tarde, ó. 3:40. Essa hora que você vai hipnotizar as pessoas? Exatamente. Vamos lá pra rua, se vocês quiserem participar hoje, né? Quem estiver na rua, a gente vai lá tentar pegar alguém de cobaia, vamos dizer assim. Vamos fazer algumas brincadeiras, mostrar que a mente, na verdade, tem uma capacidade que a gente pode acessar e transformar em algumas situações, né? Por exemplo, você já viu agora há pouco, eu fiz com a Marta, gente, uma levitação de mão e a mão sendo pesada e depois ela entrou no estado de transe. Um transe mais leve, tanto que ela não perde a consciência, mas ela voltou com um bem-estar muito bom. Ela pode até descrever para vocês como que foi. Exatamente, a sensação é realmente muito boa. Eu não entrei no transe total, como ela disse, mesmo porque o tempo acho que não deu para isso, né, Farid? Mas a pessoa chega a entrar assim num transe e perder totalmente a consciência? Sim, mas assim, 10% só da população que entra nesse transe que apaga.
A maioria fica igual você, lembra de tudo. Às vezes fica um pouco como se estivesse meio sonhando, meio acordado, naquela sensação que não sabe mais ou menos aonde está, né? Sabe onde está, mas mais ou menos, né? Mas a maioria das pessoas entra nesse estado. Com o passar do tempo, na terapia, as pessoas começam a entrar um pouco mais profundo. Por quê? Porque elas começam a perceber que é uma coisa tranquila, tem muita segurança, e daí elas relaxam e acabam aprofundando no transe. Daí que funciona melhor a terapia com a hipnose. Tá certo. Antes da gente conversar com alguns curiosos aqui da TV, quais são os assuntos que as pessoas te procuram mais para resolver? O que leva uma pessoa a fazer hipnose? O que é mais comum? Chegam lá na sua casa para fazer uma sessão, por quê? Porque tem medo, porque tem algum problema. Quais são os assuntos mais procurados na hipnose para se resolver? Então, o que mais aparece para mim é depressão, ansiedade, para emagrecer, e tem surgido alguns casos de impotência e de frigidez. É verdade? É verdade. Resolve esse negócio aí? É, melhora, melhora. É parar de fumar também. Tem algumas pessoas que andaram me procurando para parar de fumar. Você tem experiências no seu consultório já de emagrecimento, de pessoas que melhoraram a libido, de pessoas que pararam de fumar? Tenho. Eu parei de fumar. Oh, meu Deus. Eu emagreci. Eu fui cobaia de tudo, gente. É assim. É porque eu vendo o que eu acredito. Eu passei pela experiência e eu posso falar de carteirinha. Ó, funciona. Não é assim, eu acho. Não é eu acho. Eu tenho certeza, eu passei pela experiência. Tá certo, então. Vamos convidar a nossa cobaia número um aqui na TV. Gente, qual que é o medo maior? Ah, eu vou falar alguma coisa comprometedora? As pessoas, já aconteceu de as pessoas falarem alguma coisa que aconteceu, que realmente não queria que ninguém soubesse, de repente revela numa sessão de hipnose? É, não assim que alguma coisa que tenha medo de revelar, mas às vezes a pessoa nem tem consciência daquilo que acontece com ela, na questão da terapia, né? Certo. Mas aqui a gente não vai colocar a pessoa num estado de se expor, né? Claro que às vezes vem a gente abre a caixa de Pandora e a gente não sabe o que vem. Daí, de repente, a pessoa pode começar a chorar compulsivamente. Daí eu vou ter que descobrir, ou tiro ela do estado e pronto, ou eu vou mexer e trabalhar. Fazer isso imediatamente. Você pode tirá-la do estado imediatamente. Posso. Fazer ela parar de chorar. É, trago de volta e pronto. Certo. Então vem cá, Nina, nossa repórter querida, a mais linda das repórteres da nossa cidade. Tudo bem, Nina? Tudo bem, Marta. Você é curiosa? Muito. Acho que é o principal aqui é a curiosidade, né? Tudo que é novo, assim, chama atenção, né? Então eu acho que isso é principal motivo aí. Então tá, você vai se entregar agora para a Farid fazer uma hipnose em você? Ai, tô com medo, tá, Marta. Com medo? Não tenha. Não, mas estamos aí. Na verdade, ela me pegou ali e falou assim, senta aí, deixa eu te hipnotizar. Eu falei, eu? Não, eu só vou ser a repórter da matéria. E eu fui a primeira cobaia dela, foi muito bom. Vai lá, o que você vai fazer com a Nina? Então, primeiro, como a gente não tem muito tempo aqui, eu vou fazer um teste com ela, né? Então, para ver se ela entra rápido. Se ela não entrar rápido, daí eu não vou conseguir continuar fazendo com ela. Porque as pessoas, às vezes, entram rápido e outras não. Se fosse na terapia, daí eu tenho mais tempo. Daí eu faço relaxamento, progressivo. Daí a gente acaba entrando no transe por outros caminhos. Mas como a gente está aqui, né, gravando, e tem que ser uma coisa mais dinâmica, eu vou fazer só um teste com ela. Vou pedir para ela fechar os olhos, descruzar as pernas. Fica tranquila. Tranquila. Eu quero que você respire fundo 3 vezes. Tchu, tchu, tchu. Isso. 2. 3. Isso. Agora eu quero que você imagine que todo o seu corpo está muito pesado. Muito pesado, pesado, pesado. E você começa a sentir o seu corpo balançando para frente e para trás, para frente e para trás. Fique tranquila que eu estou bem aqui do seu lado, estou com a mão na sua frente, atrás de você. E deixe o seu corpo, deixe sua mente trabalhar, ok? Respire e vai relaxando. Eu vou contar de 10 a 1. Cada número que eu for dizendo, você vai relaxando mais profundamente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Durma, profundo, profundo. Conta de 10 segundos, vai mais profundo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu vou entrar de um assim. Tenta falar com ela. Oi, Nina? Oi. Tudo bem? Tudo bem. Tá tudo legal com você? Tá. O comando que eu dei pra ela era pra ela ficar muda. Ela não aceitou o meu comando, mas ela dormiu de novo. Ela tá dormindo? Ela tá super relaxada. Não, porque não é dormir, na verdade. Uhum. Né? Tá relaxada. Tá super relaxada. Tanto que se ela estivesse num estado normal, você acha que ela ficaria assim? Não. E por que ela não aceitou o seu comando? Porque, na verdade, foi você que falou e eu não dei o comando pra você. Porque o comando era meu. Eu vou contar de 1 a 5 e sua boca vai ficar completamente colada. Imagina sua boca totalmente colada. 1, colado. 2, 3, colado. 3, 4. Completamente colado. 4, 5. Colado. Tenta falar sem conseguir. Oi. Não dá. Tá vendo? Porque ela não aceita o meu comando de ficar muda. Ela não quer ficar muda. Ela não quer ficar e muda. E aí ela não, não quer ficar muda. Eu não sei. Ela gosta de falar, ela é aberta. Comunicação, né? Então tá. Ela não vai ficar muda? Não. Por quê? Porque ela trabalha com a comunicação. Então você não consegue me deixar muda também? É, não sei. Provavelmente não. Provavelmente não. Ficou relaxada? Não, fiquei. Senti a questão, na hora que ela me falou, pra frente e pra trás, eu senti involuntário o meu corpo eu vi, indo o seu mesmo. Corpo foi, realmente, eu percebi. Isso eu senti. E quando eu falo assim, durma pra você, relaxa mais profundo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, durma, profundo, profundo, profundo. Todo o seu corpo muito mole, profundo, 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 profundo. Durma profundo, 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 mais profundo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Durma profundo, profundo, profundo. Muito profundo, profundo. Eu? Então, ela tá num transe. Por exemplo, se ela quisesse mudar algo na vida dela de bom, nesse momento, era o momento que ela conseguiria reprogramar. Então, eu não sei o que ela gostaria, mas a gente sempre quer saúde, né? Saúde, felicidade, uma vida mais harmoniosa. Então a gente pode programar isso para ela, nesse momento, para trazer mais alegria para a vida dela, mais disposição. Então, e vai trazendo as coisas boas que você quer para a sua vida nesse momento. Cada vez você vai enchendo a sua vida de mais felicidade, de mais autoconfiança, amor próprio. E você vai se enchendo e vai ficando cada vez mais segura, harmonizada. Isso, eu vou contar de 1 a 5 e você vai voltar. 1, 2, 3, 4, 5, voltou. Tô bem. Tô bem. Tô bem. Tá bem então, como, assim? Tá em paz? Tá serena? Tô calma. Tô calma, relaxada. Relaxada. Alguma coisa diferente que você tá sentindo? Não, não sei explicar. É uma leveza, assim. Leveza. É, você sente uma sensação leve. Né? Parece até que eu tô querendo sentar, assim, tão mole. É isso? Exatamente. Por quê? Porque ela entra num estado... Ela não entra num estado que eu possa fazer todas as brincadeiras com ela. Mas pra eu dar as coisas boas pra ela, ela aceita, ela entendeu? Aceita. Mas a brincadeira ela não aceita. Certo. Por quê? Porque ela tá no comando, na verdade, né? Então não existe assim, ah, eu faço a hipnose e eu mando. Não. A pessoa tem que permitir a brincadeira. Então, quando a pessoa permite, daí a gente faz as brincadeiras. Então, como ela não permitiu de ficar muda, por exemplo,
mas ela permite receber coisas boas, assim, entendeu? Quem não quer, né? É, quem não quer. Já é válido, né? É, tudo que todo mundo espera. Você não falou nada, tá? Que te comprometesse. Ah, que bom. Então eu fico mais tranquila. Fica tranquila, não precisamos editar a matéria, vai tudo pro ar, tá bom? Então tá bom, valeu. Tem mais? Obrigada, Nina. Obrigada, abençoe, eu. Tá? Bom, agora vem, tem mais curiosa. Se tem mais curiosa, a gente vai fazer, né? Vamos, claro. Tamo vamos, aqui, ver se, vamos ver se essa aqui vai aceitar o seu comando. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bem, Marcos. Como que é o seu nome? Andréia. Andréia, meu bem, você tem curiosidade a respeito da hipnose? Tenho. Tem? Tem. Bastante? Tem curiosidade e medo, né? Tem medo? Por que você tem medo? Ah, porque é uma novidade, tudo que é novo, a gente fica com um pouquinho de ansiedade. Então você já ouviu falar de hipnose? Já ouviu? Aham. Tá. Você gostaria de curar alguma coisa em você com a hipnose? Tipo, aqui não, mas se você procurasse a Farid lá no consultório dela, você teria o que, que você gostaria? Medo ou trauma de alguma coisa? Tudo um pouco, tudo né? Um pouco. É. A caixinha de Pandora dela deve estar cheia. É, né? Daí a gente tem que trabalhar sempre uma coisa de cada vez. Não dá pra mexer em tudo de uma vez, senão dá um bug, né? O que, que você vai fazer com a Andréia? Vamos ver se ela aceita o seu comando. Então, Andréia, de que você gosta? O que eu gosto? Em que sentido, assim? O que você gosta de fazer na vida de alguma pessoa ou de alguma coisa? O que você gosta de fazer muito? Ou de quem você gosta muito, não sei. Nossa. Você tem algum cantor, algum artista que você é fã? Não. Não? Tenho sim, porque assim, eu sou evangélica, né? Então tem da minha crença, né? Ah, eu gosto muito da Bruna Carla. É uma cantora, Bruna Carla? Uma cantora, é. Ela canta o quê? Ela canta coisas românticas e eu gosto de coisas românticas. Sabe alguma música que ela canta? Ah, não vai me fazer isso, né? Não sabe nenhuma? Não, eu sei, mas eu não vou cantar. Canta um pedacinho? Tipo assim, eu canto do Roberto Carlos, você canta da Bruna Carla. Ah, quando eu chorar, vou me lembrar que até aqui sua mão me... Aí, ó, cantou, viu? E agora? Ela gosta da Bruna Carla. Tá, então a gente vai fazer o teste, daí a gente vai ver o que, que a gente consegue fazer com ela. Então eu vou fazer um teste com ela, então eu quero que você faça assim, ó. Estique a mão lá pra cima e olha. E imagine, lembra do Super Bonder? Uhum. Então imagina que agora tá caindo Super Bonder aqui. Lambuzou tudo sua mão, Super Bonder. E tá colando, grudando tudo. Imagina, tudo grudado? Imagina você tentando soltar essa mão e essa mão ficando grudada. Só como seria? Um completamente grudado, dois completamente grudado, três grudado. Quanto mais você tenta soltar, mais grudado fica. Quanto mais você tenta grudar, mais grudado fica. Grudado, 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 durma. Profundo, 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 profundo. Jesus. Ai, ai, ai. Profundo, profundo, profundo. Isso, relaxa, soltou. Ela entrou no transe. Num transe assim que dá pra trabalhar tudo que ela quisesse. Assim, ó. Ela tá dormindo? Não, o cérebro dela tá completamente funcionando. Veja só, o olho dela aqui, ó. Veja, tá mexendo. Trêmulo. Isso está dizendo que ela está em estado de transe. Profundo, durma mais profundo. Eu vou mexer no olho dela só para mostrar como é que está. Está vendo? Ela está num transe profundo. Ela entrou. Aceitou o seu comando. Exatamente. Ela grudou a mão. Você viu que grudou a mão? Eu vi que grudou a mão, já dei o comando para ela dormir. E assim a gente consegue trabalhar. Tanto que ela está deitada aqui. E ela está num estado assim, de êxtase, vamos assim dizer. Na verdade. Então, ela é o tipo da pessoa que a gente pode dizer que a Carla... Como que é, Carla? A Bruna Carla, ela gosta. Que a Bruna Carla vai chegar, tá chegando e ela vai conhecer. Entendeu? Será? Vamos ver, vamos tentar? Vamos tentar. Então, vou contar de 1 a 5 e você vai acordar e você vai ver a Bruna Carla chegando. Vou contar de 1 a 5 e você vai ver a Bruna Carla chegando, vai te cumprimentar, você vai agir normalmente como uma fã. A Bruna Carla está chegando e você vai despertar, sentindo-se muito bem. 1, 2, 3, voltando. Ok? Tudo bem? Tudo bem, Andréia? Tudo. Tudo legal? Uhum. Você tirou uma soneca?
Ah, eu deitei, agora eu fiquei quieta. Olha quem chegou. Quem é? Conhece? Conhece aquela pessoa? Já vi ela. Pode falar se você conhece o nome. A Bruna Carla. Quem que é? A Bruna Carla. Mas quem que é a Bruna Carla? Ah, é uma pessoa que eu admiro muito da minha igreja, assim, que ela canta, né, músicas evangélicas. É a Bruna Carla, aquela pessoa ali? Que legal, hein? Veio conhecer você, a Bruna Carla. Parece muito. Parece. Ela. Uhum. Ela vai dar um abraço, ela veio te ver. A Bruna Carla. Meu Deus! Tá vendo? Isso é a mente, o poder da mente. Ela viu a Bruna Carla ali? Viu. E agora, parece muito. É. E como que ela vai voltar? Eu já tiro ela do transe e daí eu digo que ela foi embora. Você gostaria de ter conhecido? Sempre quis conhecer? Como é que é? Você é fã da Bruna Carla? Sim. Você achou ela muito parecida? Profundo, profundo. Eu vou contar de um assim. Um, dois, três, quatro, cinco. Voltando, bem desperta. Oi, tudo bem? Tudo. Oi, Andréia! Oi, Andréia, você voltou! Ainda bem que ela voltou! Ai, que estranho! Como você foi? Conheci a Bruna Carla, ainda nada? A Bruna Carla veio aqui te ver? Não. Você não viu ninguém parecido com a Bruna Carla aqui? Não. Menina, você até abraçou a Bruna Carla. Ela não lembra, porque ela já esqueceu. O comando foi, já voltou, já acabou. Sim. Entendeu? É assim que funciona. Você viu, você até abraçou a Bruna Carla. Ela veio aqui, te deu um abraço, eu falei que você gostaria de conhecê-la e ela foi embora. Não. Não? Mas você falou que você viu a Bruna Carla. Vem aqui, quem estava assistindo aqui essa brincadeira que a gente fez. Por favor, vem aqui, Gabi, por gentileza. Ela viu a Bruna Carla ou não viu? Viu. Quem era a Bruna Carla que ela viu? Era euzinha. Ela olhou para a Gabi, né, como vocês estão assistindo, e disse, viu? Ela chegou a abraçar você, como se você fosse a... Isso é o poder da mente. Isso é o poder da mente. Da mente, poder da mente. Veja só, ela pode transformar tudo de bom na vida dela. Basta ela saber utilizar isso. Você pode naquele transformar. Estado que ela ficou, ela pode ela mudar tudo, melhorar tudo que ela desde quiser. Desde que sejam problemas de emocionais. Exatamente, exatamente. Foi então ela consegue emagrecer, ela consegue diminuir o manequim dela, consegue parar de ter depressão, as traumas assim. Viu que boa notícia? Nossa, tô encantada. Muito legal. Tá certo, não vou perguntar se ela gostou, porque ela não lembra de nada. É, por quê? Porque como ela entrou no transe profundo, você viu? Ela deitou no chão. Você lembra que você deitou no chão? Não. Você não lembra? Não, eu deitei. Você deitou aqui, amiga. Então, quando a pessoa entra nesse estado profundo, elas normalmente não lembram a hora que volta. Então, por exemplo, eu falo assim, durma profundo, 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 profundo. Eu vou contar de 1 a 5 e você vai tocar... guitarra. Um, vai tocar guitarra no 5, 2, 3, 4, 5. Você falou pra ela fazer? Que ela ia tocar guitarra. E se tivesse uma guitarra aqui, ela ia conseguir tocar de verdade. Não ia. Ia. Porque isso é nível de inconsciente. O inconsciente está conectado com tudo, sabe tudo e funciona. Eu vou contar de dor. Relaxa, relaxa, voltando. Isso. Eu vou contar de 1 a 5 e você volta sentindo-se muito bem, muito feliz, animada, em paz. 1, voltando. 2, 3, 4, 5. Muita paz e animada, feliz. Tudo bem? Tudo legal? Tudo. Sabe tocar guitarra, linda? Não, eu não. Você já tocou alguma vez? Não, nem gosto. Ai, você tocou, amiga, aqui agora. O que que eu toquei? Guitarra. Ela falou assim, toque guitarra, daí você começou a fazer assim, ó. Verdade?
Verdade. Verdade, verdade. Muito interessante, né? Curioso demais, né? Você viu como que fica o olho da pessoa, como são as reações, algumas não entram, outras se entregam por completo. E é muito interessante, né? Você ficar muda, eu não consegui, ela né? Não, mas, gente, nem ela conseguiu calar a Marta Costa. Gente, é muito difícil me calar a boca. Mas é que, veja só, você trabalha... Mas é o medo que eu tenho de ficar, talvez, sem a minha voz. Daí... Exatamente. Como você trabalha com a comunicação, e daí o meu comando, você não aceita, claro. Por quê? Mas... Porque você não vai fazer dentro da hipnose, gente. A pessoa não faz nada que ela não faria em sã consciência, sem que estivesse em transe, entendeu? Então, é assim que funciona. Se a pessoa não... Não quer ficar muda, porque ela utiliza a voz, não vai ficar. Se eu falo assim, você vai matar alguém? Não, você não vai matar. Por quê? Porque isso não está na índole da pessoa, entendeu? Certo, então esse é o assunto para o programa de hoje. A gente vai para o intervalinho, é bem rápido e voltamos. Melhorar o desempenho dos estudos, de atletas, tudo através da hipnose. Que coisa boa. E numa sessão de...